E no próximo dia 30 de outubro vai ter um almoço na paróquia São Francisco de Assis em prol ao lar São Vicente de Paulo. Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é a presidente aqui da entidade, Maria Aparecida Fransolin. Maria, qual vai ser o cardápio aí e onde adquirir esses ingressos? É, o cardápio é a costela, né, que gira em torno de mais ou menos 2 quilos assado. E aí acompanha farofa, arroz, salada de tomate e repolho. Quem quiser adquirir aí os ingressos, onde comprar e qual o valor? É, os ingressos nós estamos vendendo aqui no Lar São Vicente, ponto fixo, né? E na Paróquia São Francisco de Assis. E custa R$ 75,00. A porção é para quem come bem, 4 pessoas. E a partir de que horário, no dia 30 de outubro? A partir das 11 horas, a costela será retirada, venda antecipada, porque nós não vamos servir no local e também não haverá costela para ser vendida no horário. Porque como a gente tem que ter uma previsão dessas costelas e também não se prepara assim de repente, né? Porque elas são assadas em fornos e muitas horas de forno, né? Então, a gente tem uma previsão até o dia 28, pode ser adquirida. E a partir do dia 28, a gente só vai confeccionar e entregar. E durante o ano, vocês realizam diversas ações aí nesse sentido? É, esse ano foi assim bastante difícil para o lar, porque nós tivemos uma reforma e a gente não tinha dinheiro para isso. A comunidade de Umuarama colaborou muito conosco e nós tivemos que fazer promoções diversas. Nós fizemos bingo, fizemos feijoada e agora temos a costela para complementar e terminar o pagamento. Mas o pessoal participa? Muito. Nós só temos que agradecer o pessoal de Umuarama que nos tem ajudado, né, nessa reforma foi doado materiais, foi doado dinheiro para mão de obra, compraram as nossas promoções. Então, o povo de Umuarama é muito solidário e a gente só tem a agradecer. Então, reforço o convite. Então, nós convidamos para que as pessoas adquiram. Inclusive, nós temos vários voluntários vendendo. Talvez as pessoas já tenham sido até abordadas, né, na rua ou no comércio. Nós temos diversas pessoas vendendo. E, além disso, temos esses dois pontos que é fixo, que é o Lar São Vicente de Paulo e a Paróquia São Francisco de Assis. Então, por favor, adquire e colabore mais uma vez com o Lar São Vicente de Paulo.